Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. 2019 chegou e com ele mais um vídeo da Ubisoft norte-americana nos contando todas as novidades que teremos aí em janeiro para Assassin's Creed Odyssey. Mas antes, já assassina o like sem carinho mesmo. E se ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo também. Conheça o conteúdo, dá uma espiada no canal e gostando, junte-se a nós, se inscreva. Não se esqueça também de me seguir lá no Twitter, cara. O link tá na descrição. Lá é o local onde eu mais interajo com a galera. E sem contar que, meu, saber sobre o dia-a-dia da vida do Liu é interessante demais. Bom, galera, como falei, a Ubisoft nos veio mostrar hoje através de um vídeo suas novidades e elas não são poucas. Começando com o que eu acredito, né, ser a mais esperada de todas elas, o segundo capítulo da DLC, O Legado da Primeira Lâmina. Essa DLC absurda, pra lá de envolvente, que sim, queremos ver a conclusão, custe o que custar. Nesse novo capítulo, né, de nome Sombras do Leste, no qual já é até mesmo possível vermos lá no quadro de missão dentro do jogo, vamos continuar aí a aventura com o nosso protagonista ao lado de Dario, esse misterioso assassino e também seu filho. Agora, bom, não filho da Cassandra, tá? É Dario e seu filho. Bom, vocês entenderam. embora Cassandra aí, no meu caso, né, tô jogando com ela, tenha descido o sacode geral nos invasores persas, a Ordem dos Anciões tem mais cartas na manga, velho, e não vai deixar de investir contra a Grécia por causa disso. Nosso personagem aparentemente está levando aí uma vida de boa junto aí com seus novos amigos, mas é claro, isso não vai ficar calmo por muito tempo, mano. Embora no vídeo eles não tenham falado a data certa, né? Eu dei uma fuçada e, cara, eu tô realmente acreditando que veremos aí um novo episódio no próximo dia 15, terça-feira que vem. Então, fiquem atentos lá no Twitter do Liu, que eu vou estar pesquisando e trago lá a confirmação pra vocês, beleza? Ainda hoje, se der. Nesse mês temos dois novos arcos dos Contos Perdidos da Grécia. O primeiro deles já está disponível e se entrarmos no game, veremos aí o banner, né, falando um pouquinho aí sobre o que vai rolar. Filhas de Lalaia. Depois que todos os homens partiram para a batalha, nosso herói tem a tarefa de treinar as mulheres restantes de um pequeno vilarejo a se defenderem dos perigos externos. Em nossa versão grega de Os Sete Samurais, você terá que enfrentar muitos desafios novos. Vá ao quadro de missões e adicione essas histórias perdidas à sua jornada. Eu entrei no game agora há pouco, elas não apareceram pra mim, mas eu acredito que nem da última vez aconteceu. Eu tive que fechar o game e abrir de novo. Como eu não fiz isso, enfim, vocês testem aí, mas eu acredito que já tá sim disponível, até porque, né, trouxe no quadro de mensagem, enfim, divirtam-se. Logo pro final do mês, né, a segunda história, O Legado do Poeta. Vamos descobrir aí que o poeta mais escandaloso da Grécia não é bem o que parece. Pelo jeito, envolve aí nosso querido Alcibíades e, velho, se ele já tá na jogada, no mínimo vai ser bem engraçado. Não temos muitos detalhes, não foi falado nada sobre o que vai rolar, mas eu vou esperar. Criatura Mítica. Finalmente, finalmente, depois de tantas especulações, teremos sim a oportunidade de enfrentar Argis na arena de lava e conseguir aí a sua arma lendária, o martelo de Hefesto. Já mostramos, né, esse martelo aqui e tal, e meu, sem sombra de dúvidas, eu quero. Mas eu quero mesmo enfrentar esse danado, velho. Já foi dito pelo diretor aí que o monozóio dessa vez não será tarefa fácil. E no mínimo é aconselhado aí que o protagonista, né, nosso personagem aí, tenha o nível 50. Isso pra não passar sufoco. Eu tô pronto. E você? Esse ciclope, galera, ele vai usar aí como vantagem as lavas do vulcão da arena. Então é bom ficar ligado, bom ficar esperto, que você vai tomar dano no sacode e dano de fogo também, com certeza. Novos conteúdos. Sabemos que no nosso
lindo navio belezudo, só os tenentes picões sobrevivem. E sim, galera, como havíamos comentado aqui anteriormente em outros vídeos e agora confirmado, Aya, chiquitosa furadora de tripa lá do Egito, tá chegando pra alegria geral da tripulação, principalmente do Baiacoso que já tá lá, né? Ela vai estar disponível gratuitamente lá pela Ubisoft Club, assim como os outros tenentes também fodões nos foram dados, né? Assim que tiver disponível, eu prometo trazer aqui pra vocês. Dois novos pacotes chegam nesse mês, galera. O famosíssimo pacote do Dionísio, no qual a gente falou, né, aqui no canal sobre os vazamentos, as imagens e tal. E nele teremos um traje novo, montaria e adaga lendária. Aliás, ele já está disponível para compra lá na loja, galera. E... uou, é... carai, custa 1.500 relics. Vamos ser sinceros aqui, eu particularmente não gostei desse set, achei sem sal, sem açúcar, né? Não sei se vou trazer aqui no canal para vocês, então já para vocês tirarem a dúvida aí se vale ou não vale a pena mostrar, comprar, né? Eu vou mostrar os atributos para vocês. Primeiro item do pacote é a montaria, no caso o boizão aí, o touro sagrado. Ele, sim, eu quero muito. Pele de leopardo de Dionísio. A armadura aí tem 7% de dano de assassino e 3% de dano com adagas. Lembrando que o conjunto todo vai te dar 100% de dano crítico com habilidades de assassino. Cara, isso é bom! Isso é bom! Hábito de ritual, o torso lendário, com 7% de dano de assassino também e 5% de dano crítico. Nervuras da videira, são os braços, né? 7% de dano de assassino, também 5% de dano crítico. Cinta de vinho, 7% de dano de assassino também e 10% de dano crítico com a vida cheia. Braçadeiras de trepadeira, 7% de dano de assassino, 10% de dano crítico com vida cheia também. E por fim, a nossa arma lendária. Lágrimas de Dionísio, 7% de dano de assassino, 4% de adrenalina por crítico e o seu perk especial aí, pouca chance de causar dano de assassinato em corpo a corpo. Não entendeu. Mas enfim... esse é o pacote do Dionísio e eu particularmente seria mais interessante comprar o boizinho, cara. Então eu sei que dá pra comprar de forma separada, vocês estão vendo aqui, e eu vou nessa opção aí, mano. Provavelmente eu não compre o traje, o set completo e só pegue o boizão. Mas se decidir, eu trago um vídeo completo falando de forma mais detalhada, beleza? No final do mês... o pacote Athena tá chegando e, sinceramente, galera, esse aqui, embora tenha aí uma vizuca bem simples, né, me agradou. Tá ligado no menos é mais? Bom, esse é o caso. Então, será disponibilizado o traje, montaria e a adaga picona também. Esse aqui eu vou comprar. Novos recursos. Galera, teremos aí um novo recurso para deixarmos os inimigos em mesmo nível que o nosso personagem. Já tínhamos isso em Origins, né? E era muito desafiador. E agora veremos em Odyssey também. E já foi avisado, né, que essa opção ela não vai estar disponível no modo pesadelo. E isso para manter a dificuldade desse modo único, né? Até porque não faria sentido deixar todo mundo no mesmo nível que você. Tem que dar mais mesmo. Galera, um detalhe aqui, eu realmente não sabia, mas eles disseram aí que alguns jogadores encontraram o ferreiro secreto deles, o Hefesto. E lá é possível, né, que assim que atingirmos o nível máximo de um perk, né, de uma gravura, que se eu não me engano é 5, o sexto e o sétimo nível vão estar disponíveis para compra lá nesse ferreiro secreto. Cara, eu não sabia que tinha um ferreiro secreto. Mano, se alguém sabe onde tá esse cara, cola para mim essa ideia para que a gente possa fazer um vídeo só sobre isso e repartir isso com toda a comunidade, beleza?
por fim, galera, uma surpresa, eu achei legal. Novos mercenários, né, vão ser adicionados aí ao jogo, isso não é novidade, mas vamos ter aí a oportunidade de subir no ranking de novo. Teremos dois novos níveis, né, de dificuldade dos mercenários, finalmente, porque eu não aguento mais matar mercenário fraco, cara. É legal, porque vamos de novo seguir o ranking aí até o primeiro lugar desses novos níveis. E o que vai estar esperando por nós lá no final? Não sei, tô muito curioso e eu vou atrás assim que ficar disponível. Galera, esse é o vídeo de conteúdos, né, novos que teremos esse mês. Espero que vocês tenham gostado. Deixem aqui no comentário a sua opinião, o que vocês acharam, o que vocês vão comprar, não vão, o que vão atrás. Eu quero saber, eu quero discutir com vocês. E não se esqueçam também que os grupos de WhatsApp estão disponíveis aqui também na descrição, assim como minhas redes sociais. Faça parte, junte-se a nós, é um prazer trocar ideia com vocês, tá ok? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!